vai ser uma brincadeira de crianças para ti. Eles dizem que não tens sentimentos. Eu sinto as coisas. Mas não podemos é dar-nos ao luxo de mostrar. Porquê que vais fugir? Se eu ficar, ele vai continuar a queimar-me. Bocadinho por bocadinho. O pai não vai estar no próximo Natal. Ah! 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 Farto disto. Quero estar num sítio quente, afastado. O chefe pediu-me um último serviço, mas é coisa rápida. Ele enviou-te para me matar ou para me levares de volta?